Saudações tetrabáticas, sejam bem-vindos ao meu canal do YouTube. Estamos aqui então para mais uma atualização da loja do Fortnite. E aí está, portanto, temos aqui alguns skins que já tiveram, algumas coisas novas, algumas coisas já usuais e habituais na loja e uma nova skin da taxista. Portanto, temos aqui Taximetra, 800 V-Bucks, portanto, é uma skin mais ou menos, uns moldes do outro. É que saber. Depois temos a espátula farpada. Temos o fatiador enferrujado. Temos o sabor intenso. Tem estilos desbloqueáveis. Temos o sabor explosivo. Depois temos o pacotão da zona de guerra, está novamente ativo, levou uma semana. Portanto, quem quiser ainda completar os desafios da zona de guerra, ainda é capaz de o fazer. Temos o patife, 1500 V-Bucks, é um regresso à loja. Corpo sensual. Volta. Temos a volta da Vitória, portanto é o piloto Royal, não é? O Piquerito. Temos as hipernavalhas duplas com estilos desbloqueados, não é? Temos o Fidantão muito vento, um Veloz modificado. Temos um envelopamento novo que é hexágonos modernos. Hoje já ofereci uma skin de 1500, portanto, hoje não ofereço nada, pessoal. Tenham paciência. Usei o meu código criador e quem sabe para a próxima vocês não ganham qualquer coisa da loja. Sou Neto, espero que tenhas gostado. Neto Webs off. Arrasa!